Salve família, Cantão na área, passando para informar que esse é meu novo canal de conteúdo, vai conter tudo, desde live até backstage, criação e etc. Então já deixa o like, se inscreve aí e bora. Amigão, qual é a cor do cavalo branco de Napoleão? Ah, vai tomar no cu, cuzão. Que pergunta sem sentido. Qual a sua história? Essa pergunta é ridícula, ela é retórica.